gente volta falando daquelas notícias, Alexandre, que dão orgulho no fundo do peito. É verdade. Uma voluntária independente aqui de Blumenau cuida de cerca de 40 gatos. Coisa linda, hein? Todos os animais foram abandonados na região, viu? E ela decidiu mudar a vida desses gatos. Com a ajuda de algumas pessoas, ela alimenta e protege os bichanos. Os bichanos, pois bem. Mas, mais do que isso, ela ama cada um deles. Claro, para cuidar dos gatos da forma que ela cuida, tem que amar e muito. Na tela. Ela é uma senhora humilde, tem 55 anos de idade e sobrevive com um salário mínimo porque cuida da irmã deficiente. E mesmo com todas essas dificuldades, ela cuida de mais de 40 gatinhos que foram resgatados das ruas. Nós vamos mostrar agora a história da tia Mica. Prazer em conhecer a senhora, tudo de bom, tia Mica. Prazer. Como é que surgiu essa ideia, então, de ajudar os animais? É que eu, desde criança, eu gosto de gato, né? A minha mãe também gostava. Estava trabalhando na roça, quando minha mãe era mais nova. A gente foi pegando gato de tudo que jogava na rua, a gente juntava, às vezes trazia uns para nós. Ou seja, estavam na rua, a senhora ficava com pena? Sim. Se deixasse ali, provavelmente o bichinho ia morrer. Sim, ia morrer, não tinha comida. Uhum. Porque a gente tratava qualquer coisa para eles. Eu chegava a fazer sopa de chuchu, cozinhar chuchu, abóbora para eles, batata doce. Eles comiam qualquer coisa. Uhum. Eu entrei na fábrica, daí eu, com aquele dinheirinho, eu sempre, na hora do meu café, às vezes eu ia fazer o lanche, eu ia ligeiro na agropecuária mais perto que tinha. Uhum. Comprar um pouquinho de ração para trazer para eles. Eu comprava uma latinha de carne. Uhum. Ou seja, muitas vezes vocês economizaram na comida de casa para poder alimentar os animais. Exatamente, é. E ainda hoje é assim, né, tia Mica? Com muita dificuldade. Muita dificuldade. E continue, né? Agora eu fico reduzindo a compra que eu faço, às vezes comprar mais coisas boas para mim e para minha irmã deficiente, eu boto nos meus gatos. Porque eu amo os meus bichos, né? Eu gosto demais deles. Eles são a minha vida. Uhum. Tem dias difíceis, quando fica tempo de inverno, que é mais dificuldade, porque às vezes a gente não tem onde é que tirar, né? Vamos mostrar, então? Sim. Eu vi aqui que a senhora é muito organizada. É, eles estão separados, né? Cada grupinho aí tem o seu espaço. Agora, para limpar tudo isso, tia Mica, que hora que a senhora acorda para poder limpar? Ah, sim, é. Alimentar eles. 5h15 da manhã eu já acordo, porque daí eu já separo a raçãozinha para eles. Daí eu começo, eu levo mais ou menos uma hora para limpar tudo. Olha aqui como a tia Mica é caprichosa. Aqui dentro tem várias caminhas aqui, ó. Eles têm um paninho, ficam aqui deitadinhos. Além do espaço ali que eles têm para brincar, aqui também tem toda uma parte para dar conforto para eles, né, tia Mica? Só não botei muito panos agora por causa que tava mais quente ainda, né? Uhum. Mas no chegar no frio eles vão ganhar umas espuma velha, vou ver se eu consigo. Qual é o pedido que a senhora faria para quem está nos assistindo? Ah, eu queria que todo mundo cuidasse do seu bicho, desse comida, fizesse uma cama quente para eles. E pensasse, não pensava assim, sair, que nem tem pessoas que deixam o animal ali sem água, sem comida, às vezes bota comida uma vez por dia. Abandonam. Abandonam, soltam na estrada, fica lá. Triste. Sonho da senhora é que mude esse cenário. Sim. Eu pretendo que com a ajuda que eu ganhei, que tem pessoas que também se incentivam, uhum, que conseguem também dar mais valor para os animais, né? Só o amor para a gente mudar esse cenário. Uhum.